Bom dia, meus amores, bom dia, tudo bem? Como vocês estão? Que bom! Vamos para mais uma aula. Estão praticando a leitura? Tudo certinho? Fico feliz. Então, vamos ao nosso calendário de hoje, né? Olha, 4 de novembro, né? Olha, nosso calendáriozinho. Hoje, 4 de novembro. E o ano 2020, muito bem. E que dia é mesmo? Hoje é uma quarta-feira. Então, quarta-feira, 4 de novembro de 2020. E vamos ter hoje 3 aulas, 3 disciplinas: português, matemática e ciências. Então, vamos começar? Então, peguem o livro de textos de vocês, ó, esse aqui, e vamos abrir na página 74. É bem facinho hoje, bem relax, a de português. É bem tranquilo. Então, vamos estudar um pouquinho sobre o som do S. Como é que eu sei que a letra S tem um som de S mesmo? Ou quando vai ter o som de Z? E agora? Como é que eu vou tirar essa dúvida? Então, eu vou dar uma regrazinha para vocês, viu? Quando o S vier entre vogais, um S só, ele vai ter o som de Z. Por exemplo, vamos lá. Eu tenho a palavra peso. Aqui, ó. Peso. Quem são as vogais aqui? O E e o O, certo? Aqui entre elas está a letrinha S. Então, ela está entre vogais. E é um S só. Então, logo, esse S aqui tem um som de Z. Peso. Ó, tá vendo? Quando a gente tá pronunciando, ele tem um som de Z. Peso. Ah, professora, entendi. Mas agora, se o S vier no início da palavra, sapato, sapo, como é que eu vou saber? Então, no início da palavra, a gente escreve com um S só e tem um som de S. Olha, sapo. A gente pronunciando sai o som do S mesmo. E quando vier 2 S's, também vai ter o som de S. Travesseiro, vassoura, certo? Quando vier 2 S's, tem a pronúncia de S. Quando tiver no início também. Entendeu? Então, vamos lá. Por exemplo, se eu tiver o nome casa. Vamos lá. Casa. Olha o S aqui, ó. Está entre vogais? Sim, né? O A e A. Então, ele tem um som de Z, né? Casa. Tá vendo? E agora, vamos ver o nome sapo.
O S está onde? Aqui. No início da palavra. Então, ele tem um som de S. Muito bem. Girassol. Olha os dois S aqui. Ó. Girassol. O L tem um som de U. Girassol. Tá vendo? Aí agora, pra gente ficar mais treinados, vamos responder a página 74. Diz o seguinte: faça um X nas palavras e que o som do S tem um som de Z. Vamos ler as palavras: peso, asa, pêssego e vassoura. Olha, a gente observando aí, a gente pode logo tirar duas de cara. No caso, o pêssego, que tem dois S, e vassoura. Então, eu falei que quando tem dois S, ele tem um som de S. Então, a gente já descarta. Aí ficou peso e asa. Olha, até dei como exemplo a palavra peso. Olha. Peso. Olha o S aqui, entre as vogais, E e O. Então, a palavra peso, o S tem um som de Z? Tem. Muito bem. Então, marca o X. Asa. Asa também tem o som de Z. Então, vamos marcar na palavra peso e asa. Agora, vamos escrever o nome das figuras. Tem travesseiro, casaco, osso, girassol, besouro, tesoura, vaso, vassoura e casa. Vamos escrever essas palavras? Pronto. Eu vou mostrar as palavras e a gente vai lendo, tá certo? Vamos tirar do nosso saco as palavras. Vamos ler. Olhe quem veio. Vamos soletrar a palavrinha para descobrir. Vá. Zó. Olha o som do S. Tá sendo o som de Z, né? Só que a gente escreve com S. Vazó. Depois vai vir, ó, besouro. Besouro. Tá vendo? Ó, girassol. Girassol. Dois S, né? Então, logo tem um som de S. Travesseiro. Travesseiro. Tá vendo? Nominho grande, hein? Travesseiro. Copiaram? Agora vocês vão ler essa palavra aqui. Quero ver quem vai acertar. Vá. Vamos lá. Acertaram? Vamos ver. Vassoura. Vassoura. Acertou? Parabéns, muito bem. Estão nota 10?
Olha essa. O, só. Olha. Bem fácil, né? Osso. E essa aqui? Casaco. Que nome formou? Casaco. Procura aí a figura do casaco, viu? E escreve. E essa aqui, ó, que legal também, bem pequenininha. Casa. Olha o sonzinho do S. Tem um som de Z, né? Casa. E a última, quem será? Tadã! É o nome tesoura. Tesoura. Então, escrevam. Depois, vá pronunciando quando estiver escrevendo, viu? Para não escrever errado, viu? No lugar do S, não colocar a letrinha Z. Viu? Combinado? Então, para relembrar. Quando é que a gente tem o som de S? O S tem o som de Z? Quando vem entre vogais, né? Qual foi o exemplo? Peso, casa, asa. Ele está entre vogais e tem um sonzinho de Z. Quando tiver no início da palavra e com dois S's, tem um som de S mesmo. Foi o exemplo. Sapo, sapato. Com dois S. Vassoura, travesseiro, né? Girassol. Essas palavrinhas tem o S mesmo, com o som de S. Entendeu? Pronto. Se tiver dúvida, volta o vídeo novamente e vai respondendo a atividade. Combinado? Agora, então, vamos para ciências. Ciências, o caderno 3. Ó, caderno 3. E vamos abrir na página 22, que está falando sobre o tempo. Vamos relembrar como é que está dividido o tempo, o dia. Como é que está dividido o dia? Então, temos manhã, tarde, noite e madrugada. Não é isso? Então, vimos que o dia também tem 24 horas. E pode ser dividido em qual período? Manhã, tarde, noite e madrugada. Muito bem. Também temos os dias da semana, o mês e o ano. E como é que a gente vai identificar isso? Fica mais fácil com um calendário, né? No calendário encontramos o mês, o ano, os dias da semana. Então, vamos ver aqui, ó. Olha, aqui eu tenho o calendário do mês de outubro, que foi o mês passado, né? Olha, aqui tem o ano, só que esse não tem um nome. Aliás, esse tem um nome, olha, outubro, e não tem um ano, mas a gente sabe que é 2020, certo? Temos os dias da semana: domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. E se a gente também pode falar domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Domingo é o primeiro dia da semana e sábado é o último. Então, temos 7 dias da semana, certo? O domingo é o primeiro. Olha aqui, olha. O menininho mostrando, né, para sua mãe o calendário, olha.
Estão vendo? Pronto. Como registrar a passagem do tempo em dias? Então, a semana é uma maneira de marcar a passagem do tempo a cada 7 dias. Esses dias são... Quais são os dias que eu falei? Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado, 5 dias, né? Temos o calendário aqui completo, com todos os meses: janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Estamos no mês de novembro. E novembro é qual mês? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Olha, estamos no mês 11. Depois do 11, 12. Então, no ano tem 12 meses. Viu? Essa só foi assim pra gente dar uma revisadazinha. Aí na página 24, vocês vão responder as questões. Observe o calendário e responda em seu caderno quantos meses tem um ano. Acabei de falar. Quantos meses? Vamos lá. No decorrer de 12 meses, as pessoas fazem aniversário. As crianças mudam de ano na escola e entram em férias, entre os outros ciclos atuais. Olha aqui, ó, a imagem, né? A menina está comemorando seu aniversário. Estão vendo? Né? Cantando os parabéns. Então, ela está aniversariando. Depois, vão responder as seguintes perguntas. Quantos anos você tem? Quando faz o seu aniversário? Quando entrará em férias? Então, essas aí é um jogo rápido. Vocês que vão responder, que são questões individuais, viu? Depois que fizer português e ciências, você vai lá na plataforma, vai ter uma atividade de matemática, certo? 3 questõezinhas. São probleminhas bem fáceis de responder, viu? Combinado? E depois vamos treinar a leitura, viu? Muito importante a leitura, viu? Beijos. Até a próxima. Amo vocês. Tchau, tchau.